como se alguém tivesse arrancado um pedaço de terra dos nossos mapas. Eu tenho Crawl pra comprar coletes Crawl, mas eu não quero gastar os... baixar o volume aqui, porque o cara fala mais alto que eu. Todo mundo... Peraí, uns 4 tá de coletes Crawl. Se fosse assim, eu comprava também pra entrosar. Só atrapalha, né, velho? Tá vendo? Só atrapalha o... Só atrapalha o campo do boss. Meu celular acabou de acabar a bateria, velho. Vou tá carregando aqui do lado. Eu passei por causa do emboscado e do... Zeno que fica sozinho, então. Calma aí, deixa eu só colocar a mira aqui pra eu carreguei vocês no Zeno. Tá bom. Ô... Sabe quando a Arca eles perderam? A Orla eles perderam, Zot? Na quarta. Cadê 50, cuidado. No Zenith. Quem perderam? O Sky de vidro, Manox. Meu Deus, o Bolecão fácil. Cara, baixar mais um. Perdendo no 4, velho. Foi isso que eu ouvi. É o 4 mais fácil. O mais difícil nós achamos foi o 3, hein? Né? Empurra mais um pouco. Eu acho que foi na nossa posição, mano. Ai, posicionamento tá diferente do deles. Ele tava seguindo o vídeo do LS. LS, não é isso tudo não, cara. Eu jogo na NS. Ah, tá. O cara mata mais que o cara. Não, no corpo ele não manja muito não, cara. Ele se dá um slickinho lá, de boa. Ô, mó lixando, cara. O PVP se comprou, meu Deus. Ele PVP tá joga bem. Nos boots, os boots vai ficar com medo. Será que aquele ele já foi Open Cup? É? Lógico que ele era competitivo, hein? Cara. Era? Sim. Era. No começo do canal dele, ele jogando tá, certo. Qual é que é dessa maratona, velho? Tipo, a gente vai passar parte por parte de todas as missões? É. Seguidamente. Caralho, mano. Bem sem pausa. Deslizando, deslizando. Mata deslizando. Daí o Pom... Aí o Pomarolo, daí vai dar skin 90 dias. Não, 10, 7 e 3 dias, não é isso que 90. Hã? Ó, isso que eu fiquei puto, cara. A porra da level up, ó. Tá, tu pode ganhar, tu pode ganhar só 7 dias, 3... se pá. No máximo 10 dias. No máximo? Vai tomar o cu. Não, é não. Não é não. É, bora postar? O russo postar? Ganha 9, não é não. É o mesmo bora do russo, postar. Não tem essa não. Vai olha ganhar... Mano, russo é russo, BR é BR, velho. É, mano, mas é BR, tio. Vai lá pra ah, primeira vez. Se liga que tá meio lagado, ó, velho. Tá todo mundo. Porque... É caralho, não. Terminou. O cara tá gravando aí, né? Ô, se liga que tá todo mundo meio lagado, ó, mano. Que loucura. Conas, volta. Vou começar a passar isso aqui de K2, então. De K2. Ai, mano. Não vem e pega um kill. O que que vai dar aqui pra caralho mesmo? Lá no site lá deles, que tá aparecendo lá. Kill, não, no máximo 400 kills por cada um. 500, 600 é. Caralho, eu morri, viado. Respeito, não vou nem usar moeda. Como, tio? Não, eu tava aqui em cima já. Não vou usar moeda, não. Não vale. Vai restar ainda, velho. É que tá bom, mano. Olha o ping, velho. Parece que o cara mata e não mata, né? O cara tira e não pega. Tá, o cara mata e não mata. É, o cara mata, mas não mata. Faz todo sentido. É, eu sei. O cara mata e não mata. Ah, eu não acerto HS. Mano, tá lagado, tô atirando nos boots. É, velho. Mata, mas não mata. Tá dando um hitzinho. Eu, tipo, atiro na cara dele. Tá brother. Mata, mas não mata, brother. Ah, tem um boot do meu lado aqui olhando o WhatsApp. Eu acho a ponta de lança mais difícil do que o emboscado. E o Zenith, eu também acho. E tem hora que o Zemo lhe deu a pena demais, cara, se você não matar. O Zenith vai ficar no último lá e vacilar. Que aí o... Não, o último tem como vacilar, cara, sério. O jeito que você tá fazendo ali não tem como vacilar. Oh, não. O mais difícil não é o emboscado, velho. Emboscado é o... Vocês vão e matam e já era. Vem aqui abrir as paradas. Tem mais recurso, calma, tem mais um tô recurso. Procurando. Ah, já abriram? Não, tô procurando. Tem mais um recurso. Mais um, dá pra fechar 2000. Estouraram as coisas. Ou porque não matou o Tizano. É, ou se não, porque não mataram o Tizano. Mas agora é 1000. Samurai, eu tenho pra caralho, moleque. É GG. Se lá não terminamos com 10k na última vez que passamos. Cara, se terminar com 10k isso aqui já.
Não, no Zenit. Caralho. Oh, a última vez que eu passei, a última vez não, uma das vezes aí que eu passei com os caras, me deixou sobrando 10k, mano. Vixe. 10k, é, né? Matou pra caralho, cada um tava com dois recursos. Vai atrás de recurso lá. Não deixa eu pegar ponto 50. Eu, Conan, ou você fica procurando recurso? Só fica mais. Lá, ponto 50, vai na ponto 50, ô Conas. HS aí, mano. Eu só fico aqui. Na ponta. Eu fico ajudando o sniper ou o fuzil? Os dois. Na frente ali, sei lá se sabe. É, eu fico. Isso que é mais fácil. Você só ficar aqui na ponta, né? Eu vou ficar na ponta. Eu pulei sem querer. Isso que é mais fácil, pô. Vamos deixar pegar as pontos 50 e pegar os do alto. Perdi esse maratona aqui, pegar a arena. Já pode, usar duas moedas ou é só uma? Pode, duas. Todos. Todos, galera. Tá assinado também? Sim. Tudo? Tá louco. Olha o ponto 50. Agora, se assinado, todo mundo vai passar, né? Vai pegar o ponto 50 dos Nime. É, essa é a intenção. Porque antes era muito difícil. Por isso que é que geral virou. Nego não conseguia passar. É, nego chorava demais pra cada smoke. É, nego chorava demais. Assim. Ah, por que eles tiraram a smoke aquela vez, cara? Smoke não era muito apelão. Era, a gente sempre ganhava, velho, com a smoke. Ah, era tinha fácil. Como perder com a smoke. Eu porque, acho tipo, que tu nem precisava matar os smoke de smoke. Com a smoke tu nem precisava matar, é só botar a smoke lá dentro já era. Eu vou ficar mirando só nessa ponta 50 da direita aqui, velho. Até da mãe fica pegando toda hora. Me atirar, seu... Então, Azote, eu vou começar a plantar as Claymore lá naqueles. Naquelas. Ponto 50, cara, é muito boa. Tem um ali no sniper, tem um aqui na tua esquerda. Mas não tem mais. Tem não, matei já faz tempo já. É, eu vi. Véi, desculpa, eu não sei o nome de vocês, tá vendo? Eu vou chamar vocês pela classe. Sim! Pegar aqui o de RPK. Pô, por que acabou a BB Rock? O Slash e o Kami iam parar de jogar. Daí eles. Ô louco, mas falaram que o Slash era mó viciado, cara. É, ele é mó viciado, mas eles só. Eles não queriam, no caso, treinar. Eles não queriam mais treinar, tipo, todo dia, tá ligado? Só perto dos campeonatos. Daí, tipo, eu não queria. Eu queria treinar todo dia. Daí, tipo, ficou você resolvido. Você levava a sério e eles não, tipo assim. Não, é, não é bem assim. Eles você levava mais a sério do que eles. É, ele levava mais a sério que eles. Levava a sério, mas eu levava mais a sério. Daí, obrigado. Tipo, eles não. Sim, entendi. Eles não quis. Não você queriam não tava mais. Indo lá pra perder. Recurso aqui, mano. É, mais ou menos isso. Ô, Zote, tá ligado que tem como bugar aqui e voltar, né, ó. Nossa, é um bom, hein, velho. Oi? Ei? Fala, mano. Tem como ir voltar ali, naquela parte, eu vi um vídeo do Russo jogando, achei muito top. Só que eu não consegui. Mano, todo mundo tá com medo. Esse recurso nosso é um noob mesmo, meu Deus. Dá pra ir pro Cotoco lá, acho que... Acho pô, que tem é... caixa aqui em cima, se alguém vê se lá em cima um tem. Sobe pra cá, ó. Se alguém quiser me dar um pezinho. Vai lá, vai lá. Os dois médicos lá. Os dois médicos, só não morre. Taca a flash aí. Olha lá, tem que ir lá pegar, mano. Corre lá, tô corre indo. Lá. Tô indo. Tem que ir logo pra ganhar os. Foca nessa ponte 50 aí mesmo. Ah, pegou a ponte 50. Matei. Vem com o pé. É, agora. Curte a tradução, hein, cara. A tradução ficou show de bola. Pega esse barato aí, Connor, logo, mano. Calma, viado. Cheio de bucha aqui. Ô, Zod, deixa eu te dizer que não tá varando mais a ponto 50. Não? Oi? Não. Caralho, tô errando o recoil da RPK, velho. Nem tem recoil. Não tem? É, eu tô errando. Olha lá, ó. Ó, não vara mais, ó.
Tenta varar a ponta 50 ali, não vara. Como assim, bro? Não mostra pra ponta 50. Não vara, olha lá, louco. Não dorme não, cara. Ó. Não vara mesmo não? Não pegou, velho. Não. Eu não vara não. Ixi, ali de trás, ali, ó. É impossível tirar aquela ali dali, então. Vai atrás de recurso. A smoke não funciona mais. Vixe, vai ser difícil agora lá no outro coisa. Difícil no quê, cara? É simples, é só descer aqui que é... É só pegar recurso, é só matar aí, já era. Mata. Joga nada ali, ó. É, faz que nem aí. O ITV. Não, mas nem precisa. O de trás não dá dano. Os que dá dano é os da frente. Não, mas é o que se o fim... Tentar levantar. Sei lá. Tem bazuca aqui, hein, quem quiser pegar. Ah, tá peitando todos os boots, foda-se. Caralho, os boots tá com granada, AVS, velho. Não, tem que dar AVS. Ó, tua bala. O boot toca. Pô, tio, de tá granada. Sem bala, hein. Verdade, obrigado. Ah, acabou. Aí eu consegui achar duas caixinhas no final. Pega. Tem outra bala. Aqui uma caixinha, pega aqui. Não vai atrás de caixinha. Vou ficar olhando mais essa ponta 50 aqui da direita. É mais chatinho. Ó, agora vem demolidor, hein? Então fica ligeiro. Fica ligeiro. Afirmativo. Nossa, caí, velho. Caralho. Vai lá ajudar ele lá, corre lá. Não, não, relaxa, relaxa. Aí atrás, ó. Gelo e bala. Atrás. Dependendo do busque já. Ah. Tem um boot que bugou pra mim. O único que não tem colete croc. Bem feito, você não merece. Ah, nessa aqui eu não pinto mais, nem tá baixando, não tem hein? Negócio pra pegar aí também. Tem caixa aqui em cima, quer vir aqui não? Não, não. E vai dar GP pra porra isso aqui. Pior, velho. Tinha que dar um XP da hora. Tô sem VIP. Vai dar, 20k. Ah, com VIP ou sem VIP? Com VIP. Aí eu já não sei. Mesma coisa que assassinato, velho. Porra, sim. Mesma coisa, assassinato. Era pra 10, dar uns 30, aqui. Mano. Peguei. Era pra dar uns 30, hein? Mas tinha que dar bastante, é uma hora de corpo. Uma hora. Só faltou eles botar o assassinato aqui, né? Caralho. Ainda bem. Pra dar uns 60 aqui, então. Ô, pô, mas você joga mais PVP aí? Você tô com a diferença no netcode, uma coisa assim? Eu nem joguei agora, velho. Então eu não posso falar. Não sei se cara, tá melhor. Só sei que eu achava joguei. Que tava melhor. Eu achava que tava melhor, mas depois que eu vi atrás da parede, eu dei uma jogada vida. Numa sala open. Teve uma hora que eu tava, sei lá. Sei lá, não sei se o cara varou ou outra coisa. Porque ele me matou muito atrás da parede, velho. Acabem com todos, cada um deles. Não podemos ter bala. Ai. Hey, wake up. Hey, wake up. Vou gastar recurso com isso aqui, fi? Tá maluco? Recurso é só na hora de passar da metade. Só lá pro C, se vão usar um só. Quem aí sabe plantar o explosivo do lado do... Eu vou plantar da direita e alguém planta na esquerda. Se quiser eu planto na esquerda. Facinho plantar, no comecinho já dá pra plantar. Ai, cara, esse é Claymore. Reforços da Blackwood se aproximando rápido. É louco, mano. Você tem que se... Nossa, o gráfico Shadow Plays daqui vai ficar. Nossa, vai ficar aqui uns 30 GB. Mais 30 GB. No Shadow Play, não sei se fica, velho. É louco, cara. Pra renderizar essa porra que vai demorar pra caralho. Nossa, pra renderizar. Ó, tem que destruir, Conner. Vai. Vai, Conner.
Ó, tem snipe, hein. Não tá, parece que não tá passando mais rápido isso aqui, velho. É que nós estamos conversando. Não, é que foi só 15 minutos, velho. A gente já tá no sexto. É rapidinho. Ah, aquele ponto 50 vai pegar não. Pode sim, pai. Aqueles pontos 50 é impossível ali, velho. Porra, não vai tá mais, né? Vou ficar aqui, se foda. Cuida lá. Não, não, só pra dar uma claim aí, velho. Consegui pegar o da direita. Consegue assar ou? Destruiu um, calma aí. Tá, peraí. Tô tentando destruir o outro, olha o life do negócio aí. Caralho, tá foda. Eu vou tacar uma Cryor naquela porra. Tiraram o bagulho de varar a ponte 50. A Cryor nem pegou, né, no bicho. Eu vou reparar. Eu vou descer lá e vou matar aquela porra. Eu vou descer lá e matar aquela merda. Ah, vai se fuder. Peraí, cuidado. Ah, morri, cara. Olha o ponto 50 aí na direita, na direita. Pega, pega, pega. Boa, é essa aqui. Pega aí, pega. Tem que pegar essa porra, mano. Olha lá, pô, na direita, na direita. Da direita eu peguei. Você pega o Pumarão lá na frente mesmo, ó. Não deixa não, não deixa eu tomar dano. Morri de novo. Você quer que eu vou ajudar vocês? Só pegar o ponto 50 da direita ali que tá chato pra caralho. Da esquerda, quer dizer, não é da direita. É da esquerda. Quase que não. Não sei, é melhor subir as portas da. Pelo menos em 1.50. Sim. Tem um sniper. Vou subir. Sobe lá de cá só, pô. Acho que é mais difícil. Tem um boot aí. Eu já aí, vou ó. Levantar. Quantos que é? Pera aí. É o 6 que é bem de boot? É, o 6 que é o mais chatinho. O 6 e o. Então levanta. Vou levantar aqui. Levanta calma, dois. Calma, não encontrou os rounds. Espera, não, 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 não. Levanta ainda não. É. Levanta só desse lado aqui, ó. Desse lado aí. De esquerda é mais difícil, é. Vou levantar aqui. Levanta aqui. Não, já levantou, sai daí, Panner. Esse não. Esse daí não, é o camarada consegue pegar. Som. Vem pra cá. Fica meio escondido aí, que dá pra ele te atirar. O da direita, eu vou ficar mirando só o da direita, então. Só o da direita, então. É, só não é da direita. Eu preciso subir não, né? Vou procurar recurso. Não, vai atrás de recurso, cara. Ó, tem um recurso bem aqui na ponta 50 aqui. Da direita. Do lado dela. Tem demolidor, hein, mano. Cuida. Nossa, o boot... Atenção. Tem demolidor, mata. Tá tomando muito dano. É demolidor, tem que matar. Aff, mano, estão descendo junto. Tô à frente, cara. Isso. Caralho! Boot desgraçado. Nossa, dei 2.000 de assist. Como é que pode isso? Procurar recurso aqui no fundo. Achei. Tem recurso em cima, cara, mas daí você vai precisar pegar não. Me dá vida, Dad. Quando eu comecei a jogar esse aqui, eu pensei que as barricadas tinham life. Né? Como assim? Vou reparar. A neblina que tá cheia. Ah, vai pegar o coisa. Não.
É 7 ou 8? Vem um monte de demolidor de novo. É no 8. Aí no 8 tem que vir pra trás e levantar a barricada. Não sei. Não tem, tem, tem um ali que tá me atirando aí, galera. É só ir lá, vê se tem algum boost. Ô, Cone, eu acho que lá em cima, lá no negócio do helicóptero vai ter. Acabou. Ah, agora já foi. Mas tinha. Ou 7 tem boot, tem demolidor. Ô, tio, levanta pega aí 50, em volta não? Aí, ó, fica matando em volta que dá pra fazer combo nos escudeiros. Levanta, foca mais no demolidor, não. Assim. Deixa que o escudeiro... Ponto 50 que... ali, deixa o CC. Não. Nem pega direito, eu acho. Se tiver só escudeiro agora, nem vai pegar ponto 50. Escudeiro não pega. Ó, tem caixa aqui em cima, ó. Tem caixa aqui em cima. Alguém quer me dar pena? Não, não. É, agora não. Eu vou. Cuida aí da direita. Agora não, pô. Cuida da direita. Vou cuidar da direita. Vou cuidar da direita. Merda. Tem que destruir. Cadê a bazuca? Ah, vocês fica aí. Ah, merda, mano. Pegou ponto 50 lá. Fica no teu lado. Pegou, não tem como te pegar ela. É. Pronto, já derrubei. Vem. Boa. Cara, tô tomando muito dano. Caralho, tem tudo essa porra aqui, toda hora. Entra lá. Pronto, vai pro meio, tio. Vai pro meio, tio. Tá, só me dá res. Tá, me dá res. Pera aí. Pode vir aqui. Roberto. Pegou uma faca. Tá, agora eu fico mirando só na da direita. É, só na da direita. Eles estão indo por trás, velho. Eu trouxe smoke na meio de flash. Flash não é granada. Nossa, será que os pontos da aqui vai lá pra outra missão? Vai. Vai ser tenso no emboscada, hein? Não, pô, por quê? Agora com a ponto 50, nossa. Não, pô, lá não vai nem varar direito, pô. Nem ah, é mesmo? Lá nem vara. É, esquece. Nem não. Música. Uma granada ali atrás. É só levantar a negócio lá e já era. Lá nunca vai. Acho que não tem mais caixa não, cara. Só tem mais uma caixa que tá lá em cima. Vai lá pegar alguém. Vai lá ajudar. Kevin, eu vou. Cuida aí, não deixa. Ô, ITZ, cuida ali. Fica deitado ali, não deixa subir. Não deixa subir que eu olho. Vamos lá, Conner. Vem fora. Já olhou aqui por trás? Ah, achei uma aqui, mas vamos lá pra essa. Vou lá por tudo, cara. Já dá o pé. Dá o C que eu subo. Eu vou pegar uma que tem aqui. Não mantemos prisioneiros. Cada bosta essa mulher fala. É. Só tem mais um boot. Comeu um bis aqui. Caraca. Bora aí. E aí, eu fico. Não preciso subir não, né? Posso procurar ainda ou... Não, sobe. É o 8. Só fechar. Não. Tu não quer botar a barricada, não? Ergue as pontos 50. Aqui, ó. Botar a barricada na ponta 50. Posso botar a barricada? Pode. É pra ter colocado. Recurso aqui, ó. Vai atrás de recurso. Não, pode ir, é duas moedas que dá pra usar aqui. Pode ir. Relaxa, eu fechei uma ordem. Se liga no alto aqui, ó, tio. Vem comigo, aqui comigo, tio. No alto, se liga no alto. Fica deitado aí, senão quando todos tu morre. Demolidor aqui é tenso. Não começou ainda. Acho que nem precisa, esse aqui é o último. Fica deitado aí, se liga no alto. Aí é tenso esse deixa clicar. Aqui do caralho. Se liga aí em cima. Em cima é meu. Fica frio. Não tá vendo ninguém ainda. Meu, vai subir, mano. Tô tomando hit pra caralho. Não sobe, vem pra cá. Tá vendo ninguém aqui não, viado. Por favor. Não, mas já começa. Caralho. Vou ficar com o sniper aqui, vou ficar com o sniper. Ó, tá vindo aí, ó, tio. Ó.
Eu não sabia que era tão fácil assim, cara. Jogar tá, no mapa é a pior coisa que tem, mano. Você é louco, não dá pra você ver porra nenhuma aqui, cara. Verdade, essa neblina aí. Vou baixar os gráficos pra falar aqui, ó. Dá munição aqui, um fuzileiro aqui, por favor. Vou ter que carregar, vou ter que carregar uma bala. Carreguei já. Agora tem gente. Demolidor em cima. Boa. Aí, só matar os botinhos. Quem é? Pra trás de recurso. Ah não, não precisa não. Precisa mais, já ganhamos já. Só tem o tanque. Falei não, no que final, dá pra ir pra lá com 10. No tá, final, mas... no final, nós procuramos recurso. Tem recurso, né, procurando no final, na hora que mata o coisa. Ou na hora não que vai matar agora, você procura no mapa. Bem dependente. Que tipo, a gente já chegou no último com 10k. Ah, mas eu acho que nem vai dar tempo do tanque. Mas é bom, quanto mais recurso, melhor, cara. Pegando aqui, então. É, quanto mais recurso, melhor. Vamos derrubar o tanque rápido. Bora. Vamos lá. A gente foi, a gente passou com 11k, velho. Pega a bazuca. A gente vai passar com uns 10k por aí. Toma. Mais. Vai, quase 10k por aí. É, vai passar com uns 10k. Eu passei, velho. Pega a bazuca aí, ô Conner. Vem plantar comigo. Eu já passei usando. Eu vou. Sério? Onde? É só matar depois que der, matar o tanque, derrubar o tanque. Sai, tio, sai, tio. Vai lá do outro lado, aqui, pô. Né? Médico. Calma. Vai parar bem aqui, ó. Tu tem que ir lá atrás da pedra, mano. Cara, tem um botinho. Vai, parou. Ah, como assim, bro? Dá res aqui, dá pra dar res. Mata os boot aqui, mata os boot. Desce o cara, mano. Pouca. O bagulho é bugado pra caralho. Mas já era, já. Você pega a bazuca, tá ligado? Vem ressar, vem ressar, vem ressar. Eu tô longe de ti. O outro já me ressou. O outro tá pensando que tá jogando PVP, tá ligado? Andando pra lá, pra cá. Vai ressar. Bora derrubar, bora destruir, mano. Liga pra matar os putos, não. Destrui logo. Taca granada, taca tudo nele. Eu atirei muito perto dele. Como assim, Brod? Ah, morri. Foda-se. Tá moeda. Vou usar a moedinha, não. Tá no final, né? Destruí. Não, velho. Mata deslizando, deslizando, deslizando. Mata os boots deslizando. A gente já passa pro outro com esses de, com esse cachezinho aí, cache, ó. Sim, essas moedas. Ah, é? Esses cache, tá ligado? 10 cache pra cada um. Vamos procurar recurso, que é bem recurso, viu? É, procura recurso. Ah, eu não sabia, cara. Então vamos caçar recurso isso aí. Aqui, olha, caralho, sei lá, sniper, mano, azul, olha o tanque, gasolina. Ah, vem aqui no pack. Será que a bazuca um passa pro próximo, velho? Vou pegar. Pega. Boa ideia. Peguei. Vai saber. Eu peguei. Não, mas no Zenith, quando a gente foi pro Mac lá, nossas bazucas não foi junto, lembra? Achei mais um. É, vai lá, né? Vai saber se aqui passa, né? Achei 500 aqui, velho. Achei 500 aqui. Eu tô com aqui. Dá pra uns 2k, quer dizer. Aqui não tem mais, não. A fita é de matar meu cu. O tanque tá ligado que o tanque ainda tá andando aqui no... Tipo, a animação dele ainda tá andando. Ó, o tanque ainda tá andando. É, tipo isso. Tá saindo, sei lá, a gasolina da roda. É. Você já passou do ponto de lança? Sim, já. Tem 11k meia hora de recurso. E aí, reagrupa. 11k de recurso, mano. Recurso pra caralho. Eu vou matar na faca. Desfri nele? Bora, pode ir. Vamos. Espera aí. Ah, filha da mãe. Não passa com a bazuca na mão, passa com a arma. É. Parece... Reagrupou! Todos comigo! Da hora. Ele atolou, tô indo aí. Passa com a arma, não? Acho que dá pra fazer uns 600 kills. Um Nicol sem colete. Crawl. Olha lá pra segunda parte. Será que passa direto ou carrega? Acho que passa direto, viu? Não, só aqui mesmo no PVP tava 3 barras. Tá reto.
Não, continua não, bazuca não. Ah, cara, continua. Ah, mas continua com o dinheiro, com o recurso. O dinheiro que é importante. Sabe qual é o bom disso aqui? Sabe qual é o bom disso aqui? Aqui é o seguinte, na hora que der pé, já vai um lá ativar o barato, entendeu? Mas já pegou o X5. Sabe qual é o bom disso aqui? Tu gasta uma moeda pra jogar os três. Verdade. Mas é mais difícil, né, velho? É, mas se souber passar os três, é GG. Onde é que é o pé? Onde é que é o pé? Aqui. Só pega o pé aqui. Passa, né? Passa. É só nesse aqui, porque o outro é fácil. Já ativo? Vai, pode ir, Fins. Ah, já ativa, já. Eu quero passar isso aqui porque vai ser as 5 line primeira a passar vai ganhar a arma da Level Up. Como assim, bro? Sério? Vai ganhar. Dá res aqui, ó. Rápido. Me dá res aqui, lá. Mano. É um, parece que é 5 dias ou é 7. Calma aí, deixa, não, deixa minha sequência. Vamos passar gravando, rapaz. Dá, mãe. Primeiro ali, ó. Melhor pra sequência. Ô, mano, essa aqui é difícil porque falta recurso às vezes pra reparar, velho. Tipo, a gente já tem 11k, tá ligado? Recurso pra reparar? Reparar o quê? Não, é que quando eu passei, tá ligado? Faltava recurso pra reparar às vezes. Calma, não mata aqui, não mata, não mata. Calma, vem rápido. Eu tô cego de novo. Eu não vi com um anti-flash. Geral já tá aqui? Sim. Corre sim, mano. Deixa deixar pra matar por trás. Aí entra, vai. Ó, tio, tu pega desse lado. Onde? E eu pego aqui na frente. Esse daqui. Pega aí, ó. Das tuas costas. Sobe tá. Aqui em cima, sobe o mestre aqui pro nós. Ah, tu mata ele também, sim. Mas não mata do meu, senão vai poupar a sequência. Ó, oh, viado, mata do outro caralho, lado, viado. Mano. Caralho. Meu Deus, cara. Quanto mais sequência, melhor, o fim. Ô, tu mata. Ah, você tá matando aqui? É lógico, mano. Rouba meus copos. Não rouba meus boot, não, caralho. Quanto mais sequência, dá mais. Mano, eu acho que é bem mais rápido, planta clay, ô, Tiozinho. Planta clay. Ó, ó, um médico foca pra matar o artilheiro aí. O resto já vai pra trás, mano. Quer matar todo mundo? Dois, vez, dois, já? Médicos, mata rápido. Toma cuidado que esse artilheiro é apelão, cê é louco. Vamos matar rápido ele, pô. Então... artilheiro apela demais. Fica aqui, senão ele vai pro lado lá. Tem um modo aí, ó, que vocês não matam ele, fica lá na frente lá, só fica pegando o bot, velho. Dá pra pegar uns 2k de recurso. Sim, mas eles estão com 12k de recurso já, não compensa, não. Ah, a gente ia ficar... Vai, atira nele lá. Não, atira. Fixou um médico, mata os boots, segura os boots aí. Aí, vai. Oi, atira. Mata. Ah, não, peraí, só que não, pô, é 12, pô. Eu fiquei com medo de matar o médico. Sniper USB aqui? Só precisa me falar a posição certinha que vocês fazem, porque tipo, não sei a que vocês fazem. Cada um faz diferente. Afirmativo. Afirmativo. Vou ficar paradinho aqui respondendo a. Se é pra matar deslizando, mata. Que ajuda pra caralho. Vem cá, ó. Vem cá alguém aqui, ó. É, ativa as portas, abre as portas. Vem cá, quer dizer. Inimigo abatido! Inimigo abatido! Vem aqui, Connor. Cara, fiquei duas horas mesmo. Vem aqui comigo. Vou dar um HS. Desano, velho. Passou reto, caralho. A emboscada é mais difícil que a Zenith, velho. PC. Espera aí. Vixi. Oh, que diabo. Tem que ir no meio. Ah, calma aí. Dá pé aí, eu tô de novo aí. Que o tio? Oi? Tio, o que você falou? A emboscada é mais difícil que a Zenith? Sim, pô. Eu acho a ponta emboscada de lança é mais difícil que todas. Caralho, ponta de lança é muito fácil, pô. Tá louco. Vocês repararam quantas vezes lá no ponto de lança? Um. Pode crer. Pode crer. Não, foi dois.
Pô, que a gente saiu com 12k de recurso, 11k de recurso lá. Não, aqui não pega muito recurso no começo, não. Não, tô dizendo lá no Ponta de Luz. Pegou sim. Muito recurso. Pô, filho, vem aqui, tu tem granada, vem aqui, é o Clay, não sei. Vem alguém que tem fala. Granada aqui comigo. Eu tenho granada. Eu tenho posição aqui de médico que é GG, cara. Tá com a granada aqui, ó. Onde? Ah, não precisa, estoura atirando. Ah. Tem mais boot não. Dá respawn. Então, história é esse aqui, sim. Esse aqui tu tá ligado, tu vai dando uns tirinhos. Sim. Bora. Dá que dá sufoco. Ô, tio, ó, tu vai... Quando tu passou, tu ficou aonde? Ah, não sei, cara. Porque, ah. Tipo, a gente ficava aqui, depois a gente subia ali em cima. Tinha todo um esquema assim. Ah. Eu ficava aqui. Olha no aqui, começo. Tu vai ficar aqui matando os daqui. É, então. Era aqui que eu ficava. Então, de boa pra mim. Aí depois nem vai. Cada round nem vai falar. Só fala que mas eu posso. Mas eu fico onde de médico? Você vai ficar aqui, onde? ó. Matando os daqui. Só isso? É, se conseguir matar de vez é bom. Mas não deixa. Vamos lá rápido, passar, rápido, né? Rápido. Ou conecta, é tu vai ficar aqui comigo. Ah, beleza. Vou ativar guardando. Aqui, vai logo pro som. Pode ativar. Ativei. Calma aí, não ativa o outro. Ativa só esse, não o outro. Rapidinho. Todas as comunicações externas estão bloqueadas até o próximo aviso. Ô, o Azot não tá aí não, viado. Quem ativou? Não, é só não ativar esse. Não, não ativa aí não. É só esperar ele voltar. Neve! Ô, oh, Azot, você percebeu que no... Ah, o Azot não tá aí, espera ele voltar. Olha só o cano dedo no nariz aí, ó. Já vou postar lá. Azot? Ô, a neve tá afundando, sério. Bora. O Azot. Vem, Conner. O Azot, você percebeu que no final que ele... Hein, Azot, percebeu que no final aquele boneco de neve ali começa a andar? Sim. Go. Tem que estourar ele, Valer. Tem que ficar todo mundo vivo. Dá. Pode ativar. Todo mundo. Okay. Pode ativar aí. Vai matar os daí de trás, meu Deus. Ó, tá vendo ali onde eu tô atirando? Ó, repara. Viu? Tu viu, ITZ? Ali vai não. Ter. Oxi, você. Peitou, velho. Ó, lá em cima, bandeja e fundo. Se é ponto 50, pegar, vocês avisa. Dá pra pegar não, aqui. Agora não tem. Não, tô falando pra depois. Cuida costa, Cone. Acho que costa vai ter. Vai vir por aqui, ó, nessa porta aqui, Azot? Vai. Vai. Fica o segundo, pô. Vou usar meta. Toma mais distância, pô. Não, cara, eu quero fazer. Tava quero fazer combo. É, eu tô ligado. Ah, agora não vai dar. Eu vou ficar recuado, senão eu vou ficar morrendo. Só vamos perder isso aqui se. Só vamos perder se esquecer de curar, de reparar ali, ó. Só assim que perder ali. É mil agora não. Pra reparar, não é? Não sei se é mil ou 2000. No Zenith é 2000. Não sei se isso aqui. Eu não vi no vídeo. É 2000 também, mano, provavelmente. Deve ser igual. Todos acho que são. Acho que todos são 2000. Não. Não, o ponto, não é, o ponto mil, é um. Porque o ponto de lança não foi 2000. Ou foi? Foi um? Pode ser assim, ó. Foi um. Foi um, sério? 1.500 e 1.500 e 2.000 pode ser. Olha lá, eu vou ali do lado pra ver. Ah, não tô dá, louco. Né? Vai lá, vai lá ver. Não dá. Não, só porque não tomou não, dano. Não, com hit. Não vou esperar, não vou deixar tomar dano pra ver, não. Não tem essa não, cara. Não tem recurso, então dá pra nós tudo que nós quiser. A partir do 7 nós ergue a porra da... A partir do 7 não. Aí no 5 já é a escada já. Ah, mano, tá que se buguei ainda, velho. Que chato. Cadê isso, acho? O boot pega ponto 50, mas não pega. Ai, cara. A granada dos boots explode como se fosse uma clay. Se bem que o barulho da clay antigamente era bonitinho. Agora tá. Parece que explode na água. Também. Agora tu vai mudar, ó. O Pomero. Vai ficar aqui, ó. Aqui, ó.
Tá. Vai matar os do alto aqui, ó. Aqui, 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 ó. Vai matar os do alto e os que vem daqui. Tá, vai nascer ali e ali, tá, tô ligado. Ainda cuido dessa porta aqui. Aí atrás dessa porta vai cair. Não, tu vem pra cá e o Kuner vai atrás de recurso. Caralho, acelerada a moto dentro do quarto, velho. Caralho! Ah. Vai, Kuner, atrás de recurso. Eu vou pra onde? Atrás de recurso. Cuida aí dessa porta aí, ó. Tô esperando os boot vim. Pô, oh, tem um recurso aqui do meu lado. Nós precisamos de mais informação. Nossa, caí aqui. Pede depois. Levanta aqui, levanta aqui. Não, não tá vendo ninguém aqui, velho. Ô, Conan, acorda. É tenso, acorda, mano. Aí, pô. Cuida aí do lugar certo, cara. Tô tomando dano. Ah, era aí, Conan? Pô, avisava que era pra mim, pô. A mulher tá falando e tá tão baixo que não tô nem ouvindo. É que é porque tá longe, é da rádio da Blackwood, sei. Cuida aí das costas aí, ó. Entendeu? Não deixa subir. Vou tacar uma granada pra ajudar vocês, galera. Mano, foda que eu não sei onde tem recurso aqui pra pegar. Vai procurando aí, tá segurando. Volta que tem, cara. Pegar, eu vou pegar. Tá tomando dano de algum lugar, que eu não tô vendo. Ah, aqui do meu, da esquerda. Ajuda ele aí, como? Deixa eu ver quanto é que é pra reparar. Não dá pra reparar, eu acho não, velho. Ó, oh, em cima, aqui em cima de nós, ó. Oh. Tio. Tô pegando, fica frio. Pô, não dá pra reparar não. Aí, Conan, eu vou ficar com o Pomarola. Não dá. É 2.000 pra reparar. Não dá nada. Então é só a ponta de lança que é um. Oi, um. Sei lá, mano, eu acho que ponta de lança é muito fácil. Oi. Deve ser porque o ponta de lança toma muito mais hit que isso aqui. Nada. É. Ela é mais aberta. Ou pra tornar mais fácil. Pra qualquer noobim passar. Não mantemos prisioneiros. Ah, tem que largar o... Larga o kit mesh em mim. Aqui tem boot atrás, aí eu virei. Mesmo esquema, não muda nada. Ô tio, não desencosta daí, senão tu vai ativar a ponte 50 lá do outro lado, ela vai ativar. Vai cuidar do que vem no escudeiro agora. Entendi. E toma cuidado que vem escudeiro aí da tua esquerda também. Agora tu vai ter que ficar olhando em cima e na esquerda. Na esquerda e na direita, né? Vai, Dad, vai atrás de recurso já que tu tá... Eu procuro recurso? Bom, se eu ou o Cunha, venham comigo, não posso ficar só aqui não. Tá, fica tranquilo. Atrás de você, Dad. Ah, eu acho que aqui não vem boot não. Ah, meu Deus. Meu... Acabei estamina agora. Usa a moeda. Fica aqui, ó. Fica... Vai destruir lá. Aff, mano. Anda onde? Eu vou destruir aqui. Tá tomando dano da onde, cara? Ali do lado. Pô, Conan, fica lá com as voltas. Ah, ali não tá vindo o boot. Vou ajudar o Fim aqui. Tem ninguém aqui não, velho. LOL. Te dá live. Destruiu logo. Tem lá em cima. Rapaz, finalização aqui, rapaz. Né? Agora começou a vir um bootleg aqui, tá ligado? Sendo que não tava aqui, vindo. Ó. Ajudei aqui, rapidão. Não tem como te dar isso aí, não. Mata ali, você vai morrer. É bosta. Mata ele de recurso, pá. Eu já achei 3. São 6, se eu não me engano. 6 ou 5. Tá tomando dano, não deixa tomar dano. Ponto 50, assim, peguei. Olha o sniper lá, assim, peguei. Pegar, tem escudeiro aqui, não tô conseguindo matar. Seguindo esse daqui.
Acabou bala. Deixa o escudeiro. Deixa esse escudeiro aí. Deixa um escudeiro aí, quem tiver. Quanto 50, assim? Tem escudeiro aí? Achei um recurso. Vai pra ele, nossa, vai lá, vai lá. Vai lá, Dez. Aonde? Aonde? Fica deixando ele se espurrar. Vai lá com o Conde, o Conde achou o escudeiro. Não, recurso. Ei. Ah! Pô, tá gente, dois fica aqui no mesmo lugar, ó. Vem pra cá, vem comigo, entendeu? Que agora precisa de ser. Eu fico aqui ainda. Lugar, ó. É. Toma cuidado que aqui nas costas vai vir. Eu vou pra onde? Caralho, nasceu. Aqui é tenso, hein? Aí, ó. Tem que ficar aqui comigo, aí, TV. Levanta. Foca no do alto aí. Tem que ir lá destruir. Tá com granada. Atrás de você, Conas. Vai matando. Todos que vêm em mim, tu vai matando. Nossa, mano. Um bagulho verde aqui. Ai, caralho, acabou a bala. Mierda. Yeah. Ali tocou a bazuca na hora que eu matei. Ó, oh, o boot tá clicando aí, ó. Não tem que clicar, não. Olha esse boot é ponto 50, mano. Não tá aparecendo pra mim. Ó, oh, demolidor aí em cima, ó, tio. Não tem, não. Tô olhando aqui, velho. Matei, tá no era meu. Do fim. Ele tava lá na... paradinha ali. Veio lá de longe, não vi nem de onde veio. Matei. Fala lá na tua direita. Tô vendo. Olha o bagulho aí pra reparar, velho. A gente tá com 20k, repara isso aí. Calma, mano, isso aqui não é, não, repara ainda. Não, repara ainda não. É demolidor, não é que nem ponta de lança não, cara. Fica aqui só fode, só se o ponto 50 pegar. Não tem ponto 50 aí. Achei mais dois recursos. Se tiver escudeiro, cai. Ah, escudeiro, agora já cai. Sabe os recursos fica. Mano. Aqui, ó. Me cura. Dá vida. Por aí. Cai alguém aqui pra ele, mano. Pra eu caio. Eu caio. Deixa eu cair. Me derruba o escudeiro. Aí. Me derrubou. Derrubou foi geral. Nossa, pô, mano. Tem um médico mesmo curando. Me dá vida. Ainda. Perdi só. Vamos procurar rápido, Zot. Olha aqui, ó. Eu já achei uns 4 aqui, velho, já. É, já achei 4, já. Nossa, isso foi uma porra, moleque. GG, mano. 22 mil, velho. Banheiro um bruto. Reparamos uma vez, mano. Vai reparar agora. E depois, o que? Noite, por aí. Peguem as portas, pra não ter complicação. Aqui é um artilheiro, né, Azote? Oi? Cuidado pra não cair pra inatividade. Acho que é, não sei não. Olhou aqui por trás, Conde? Olhei. Não, olhei, caiu. Eu olhei nos fundos ali que eu achei 4 recursos tudo. Ô, Fim, tá aí? Ah, ele foi cagar. Tô sempre no banheiro, pô. Banheiro aqui do lado, mas demorou um pouco. Perdeu né? Não sei o que. Alguém caiu do TC. Não foi não. Foi no... Ah, nas partes assim, ó, tu corta o vídeo, ó. Capaz desse? Tipo, é, vou cortar. Tu corta. Não vai, fodeu. Porque demora um pouco. Tu vai colocar um vídeo de uma hora e pouca. Aliás, tá procurando recurso. Se tá fazendo, procurando recurso não, assim. Achei ó. Recurso aqui, aqui, ó. Recurso. Mas eu acho que todo mundo vai querer assistir, né, mano? Vai querer saber como eu vou fazer. É, velho. Vou deixar inteiro, que se foda. Net da NASA é bom, né? Net da NASA é 10 mega, velho. Isso aqui vai demorar pra upar, velho. Se eu tivesse 10 mega, eu tava feliz. Tem 2 mega, eu tô feliz aqui. Eu tinha caralho. 10 mega e tava mó feliz. Agora eu tenho 2 mega. Ô, Poma. Oi. Aí, Poma, eu tenho 50, oh. Mano. Eu tenho não, 50, olha meu ping. Não, o ping tá ruim, eu acho que é por causa do bagulho, velho. Bora. Será? Eu acho que é por causa do novo spec, modo. Né? É, sei lá, o spec, demolidor, tá. Em cima aí, ó. Olha aqui,
Vai ser assim, ô tio. Tu vai ficar aqui no mesmo agora lugar. É que eu não tô vendo, velho. Em cima e do lado. Ah, tá. Tranquilo. Pois, ó, tio, no mesmo lugar eu pego os dois lá. Pode matar o boot, que eu acho. Eu vou ter 50 zambias se pegar, viu? Ó, fica esperando aí pra entrar já, ó. No começar o coisa de repara. Pode reparar. Vou reparar, eu vou reparar. Pode reparar, repara. Tá, eu pego a direita vai ali também, lá em cima onde fica os sniper, né? Fica aqui, ó. Eu levanto essa barricada aqui, ó, aqui o Azota. Eu acho que é essa, foi os spec, né? Ah, é spec, não é? Azota, se eu levantar essa barricada aqui. Não precisa. Fica direito aí na. Fica de olho aí na. É spec. Aê. Ó, fica de olho em cima aí, ó. Ô, Marola, tá aí? Tô, velho. Eu tô numa fica visão. Gira aí na tua direita aí, Conor. Tô olhando numa visão ampla, velho. Eu pego tudo ao mesmo tempo. Ponto 50. Ponto 50. Não deixa subir, Conor. Não deixa subir. Não tô vendo onde vem bazuca. Não, outra ponto 50 lá não vai dar dano. Você subiu aí? Se cuida aí, a outra ponto 50 não vai dar dano. Não se preocupa com ela. Spec, spec, do teu lado. Do lado. Meu lado. Cara, puxou a pistola. Aí no próximo nós já erga a escada. Vai atrás de recurso. É, mas. Eu vou ter que o Zenith e o outro daí os ter passado de nada. Não. Você não precisa ainda não? Sim. Tem dois boots lá em cima. Matei um. Um outro matou. O Zenith eu não sei passar de nada. PC e Snipe sabe tudo. Eu sei passar tudo de mim. Escudeiro, filha da mãe. É GG. Ah, eu espero ele pousar. Mais ou menos. Tem hora que ela não mata de longe nem fuder. Não podemos ter nenhuma surpresa. Muito fácil. Ele explicar foi que. Aqui eu já tava sem recurso, viado. Já tava difícil pra mim, mano. Mas no normal, tá ligado? Se tivesse um Breno aqui com nós aqui, você ia ter uns 20, 30k de recurso. Nossa. Sim. Ih, não segurou. Sobe em cima, o Breno é muito, muito fila da puta no recurso. Pega muito recurso. Sobe pra cima aí, ó. Vai, agora mata. Mata aí, se cuidando na esquerda aí, ó. Onde é que eu cuido aqui, ó? Em cima, esquerda. Cuida mais em cima. Os médicos vão atrás de recurso, mano. Não larga, mano. Um só, né, também. Só, um fica. Não posso acertar de recurso? Aí, ó, o tio, nas tuas costas, olha nas tuas costas que tu vai ver um aí. Pega ele. Da tua de. Tua esquerda. Tua esquerda. Eu vou destruir o bagulho lá. Cima aí, ó. É, esse aí. Fica de olho nele, que ele tira um dano da porra. Tá, tranquilo. Fica em cima, aí. Fica em cima aqui. Tem um sniper lá também. Tá levantando barricada? Em cima dando life pra mim e pra ele. Ai, caí, cara. Achei, daí eu tô aqui. Ponto 50 ali, ó. Tá vendo aquela ponto 50? Tem que pegar ela. Não pode largar a mão, tem que ficar de olho nela. Esses dois que eu falei, ó. Não preocupa com os de baixo, não. Só os do alto. Olha, eu caí. Caralho. Molidor, filho, do teu lado aí. Calma aí, eu tenho que gastar pouca bala. Se eu ficar tirando aquele retardado aqui, que a bala é muito rápida. É lá em cima. Tô mudando de quem aí, essa ó. Porra. Usou aí na ponto 50. Ah, tem um sniper aí que não dá dano.
Cara, essa luz é muito foda. Ó, oh, ponto 50, não deixa. O próximo agora é de usar as bazucas pra destruir as paradas. Listo. É o 8. O Matt vai lá pro teleporto lá. Hum? Você não, faz não, a da bazuca? É bom. Ou... tem que fazer, pô, faz essas missões que tiver pra fazer. Foda-se, mano. É. E mata tudo aí, cara. No 9 o bagulho é tenso, claro. Então no 9 eu acho que o Neve vai reparar pelo menos duas vezes. Temos uma entrega de suprimentos na área. Tira um print aí, tá bom? 50. Escreve aí depois, posta lá no ar que esse bagulho tá bom de recurso. Mas tira um print segurando o tab, né? Senão os caras vão falar que o Neve tá passando com hack. Tirei. Oi, TZ, fica lá perto pra reparar. Encostado. Ah, eu caí. Ó, tem que destruir. Quem tiver aqui. Repara, não, repara não. Vou reparar. É muito dano, hein? Repara. Pode reparar. Esses bagulho amarelo me atrapalham pra caralho, mano. Escrito destruir. Então, foca nos do alto, foca nos do alto. Como é que essa porra? Tem que destruir, pô, né? Vai, mano. Pega e destrói. Tem que ser rápido, mano. Isso aí. Cadê o como? Vai, tem que ser rápido, Hess. Nossa. Pega a bazuca. Tem que destruir, corre. Pega a bazuca lá, corre. Destrói primeiro do teu lado, aí. A bazuca não fica perto do meu. Caralho, vem me dar mais, vem me dar mais. Ih, mano, acho que o Conan não vai conseguir vencer não. Ó, tá dando dano aí, procura o boot. Rápido, aqui pra trás, ó. Eu vou reparar. Repara. Ah, sim, tem alguma merda dando dano. Que bosta. Já vou usar a moeda. Tá de boa, gente. Esse aqui é meio dificilzinho mesmo, velho. Ó, oh, ah, é a ponta 50 aí atrás, a ponta 50. Vai, mata ela. Ah, caso disse que tava tirando dano da porra, vai atrás de recurso aí. Se tiver um escudeiro, segura. Acabou a munição, lá em cima lá, ó. Não. Lá, ó. Isso, agora lá na. Cai com esse escudeiro aqui, lá, alguém. Cai com esse escudeiro. Cai, pode cair. Vem, Conan. Mata do alto aí. Tem que matar na USP, porque a bala da sniper acabou. Vou usar mais, porque... não, não vou usar mais. Não. Tá tomando dano, não acabou essa porra não, é? Acabou, mas tem um boot vivo que eu não tô conseguindo matar, que eu tô com essa pistola. Então mata, mano. Eu tô só com a pistola, calma. Nossa. Ah, mano, é pra ter deixado o escudeiro. Vai pra recurso lá. Fecha não, não. Fecha essa. Não, vai pra recurso não. É pra ir pra onde aqui, gente? Fica em cima aí, matando os do alto. Mata os do alto, foca nos do alto, ó. Foca. Fica o médico aqui comigo. Eu fico. Quer que eu tô tomando muito dano, velho. Fica em cima lá, matando os do alto. Repara. Vai parar. E tá sendo 2000, não é? Fica pegando os do alto, pega só os do alto, só os do alto, tio. Eu tô pegando lá de longe, tá. Pegar os de trás de desce, mim aqui. Ó, de cima dessa torre da nossa frente e da direita. Que é aquela lá. Pô, da... lá do outro lado. Onde em frente lá ponto 50, só pega de lá. Fica girando aí em volta, ó, que vai ter boot ali atrás, entendeu? Então tu vai matando na 12. Tá. Pô, cadê esse... aqui em cima, ó. É que eu tenho S50 me atirando a cada 2 segundos, velho. Eu já. É, fica agachado, que eu tampei lá. Só ficar agachado aí, tem um ali, ó. É só falar quantos metros pra pé aqui, ó. Tem lá em cima. Foi um de cada lado, nascer ao mesmo tempo. Vai atrás de recurso, mano. Dá pra pegar 20k nessa porra.
Aqui em cima. Tô matando esse, o ponto 50, foi mal. Dá mais, dá mais. Não tô vendo. Não tô vendo. Agora eu tô vendo. Pô, que bagulho. Muita adrenalina isso aqui, cara. É, pra mim é, que eu sou copia. É muito da hora, cara. Bagulho tomando explosão, se perde barato. Bagulho muito foda, mano. Na moral, eu acho muito foda. Ai, meu, desfribugou. Calma, vou te dar life, então. Não, desbugou. Mate todos, aí, ó. Acabou. Caralho, errei. Matar esse é 50 do caralho. Sai, não. Mostra pra ele lá, ó. Calma aí, cá, calma, deixa o ponto 50. Deixa o ponto 50. Calma. Ok. Vai atrás de recurso. Acho que não tem mais. Cadê você? Quando acabar, a gente procura, velho. Um ponto 50. Eu tô aparecendo. Vai dar nevasca lá e vai fudendo, vai ter como pegar os recursos. Tá na 9. Já na 8 já então, né? Ou é a 9? Já ah, não, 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 tô me dando vida aqui, cara. Não dando, não. A próxima é o mesmo, hein? É, só falta derrubar o barato. Ele saiu, não, ele, tá saiu, bom, ele, tá saiu. Ele saiu, ele saiu. Ele saiu, ele saiu. Aparece pra ele. Que tá esse bom, procura os recursos, cara. Tá aqui, ó. Vai pegar a ponta de novo. Aí, pegou. Agora ele vai ficar de olho. Tem recurso? Olha isso, 22k. 22k pra passar pela parte. E quando chegar lá no Zenith vai pegar mais 10. Muito fácil vai ser passar essa porra, cara. Eu pensei que isso aqui era ser mais escroto, tá ligado? O de dificuldade eu achei que iria aumentar por causa que não é eles que é deixaram usar duas moedas. Tem dificuldade, cara. Não, tem dificuldade, assim, pô, pelo fato deles deixarem usar duas moedas, eu achei que eles iam aumentar o grau de dificuldade, tá ligado? Aumentou, eu também, assim, lá, é. Deixar os boot mais espertos, vamos dizer assim. Pega a bazuca aqui, vem aqui derrubar logo. Epa, aí é onde? Tá. Pega HP, mano. Tem que destruir o helicóptero? Cara, 23, cara, dá HP, senão eu vou morrer. HP, pai. Tem que destruir o helicóptero, né? É. Inclusive, tá aí. Vixe, Jesus. Look, mas só acertar ele quando ele tá aqui. Só derrubar. Aff. Tomei muito dano. Fica curando um médico, foca em curar, senão vai dar merda. Eu fico curando como? Beleza. Eu errei, velho. Bota fogo. Bota fogo. Que ele fica só andando ao redor daqui, né? Vai parar aqui, ó. Errei dos tiros, velho. Mano, cu. Peraí, eu dou também tá ficando no campo aberto. Aqui dá pra reação. Eu fico só jogando nessa caixinha aqui. Vai vir aqui, ó. Vai parar aqui, ó. Seu par. Helicóptero é mó rápido. É que tô errando, pô, tudo, tô tirando muito dano, ele não tirava dano assim, não, cara. Tô com muita emoção. Tô com emoção, nada. Emocionado. Eu tô sem bazuca, mano. Pega ali, bazuca. Já vai dar a resposta. Fica olhando pro Orc aí, ó. Que eu nem vi a merda da avalanche, mano. Oh, nada vai, aí, derruba essa porra. Quase morri. Aí eu também. Cadê esse desgraçado? Vai aparecer aqui, ó, Cepá. Ah, passou rápido. Essa porra. Ele tá pra voando aqui, hein? Voando, né? Porra. Deus, ele tá indo cara. Muito rápido, mano. Cara, demorando demais, mano. Bora, gente, bora. Agora sim, porra. Vai. Eita, porra. Derrubar. Ai, que emoção. Aqui. Ai. Agora ele vai aparecer aqui, ó. Cadê? Derruba aí, velho. Mais duas bazucadinhas. Aí, cacete. Só vai. Não tem mais tem um recurso, print, não. Saindo da emboscada. Quantos minutos que tá aí, você? Uma parte, caralho. Se eu nunca passei emboscada, eu ganho o negócio da emboscada, não, né? Sim, ganhou. Acho que não, velho. Acho que não.
Ganha não, velho. Maratona é maratona. Maratona é maratona. Poxa, vamos ficar ali atrás da pedra e o sniper fica. Tá, ó, esse aqui eu não sei nada. Esse aqui eu não sei exatamente nada, velho. Então é com vocês. Mas assim, aqui nós te explico, é fácil. Não fica perto de vocês. Meu Deus. Ai, meu Deus. Desce e se esconde. A fumaça vermelha é bom. Aqui é só nos HS, trabalha nos HS. Fica o mestre aqui comigo, aqui, ó. Vem aqui, ó, tio. Fica aqui também, daqui dá pra nós matar pra caralho. Pode ir pra irmão. Vem, tira aqui comigo. Só nos HSzinho. Cara, que da hora esse copo, já. Ah, pegou o ponto 50, ó lá, assim, pega lá. Que tá daí. O ponto 50 tá me tirando o dano. Aqui não dá pra pegar, tem que ficar bazuca. Não tinha na perna dele e morreu. Hum? Não tinha na perna do Boot morreu. Quanto tempo é esse Zenit pra passar mais ou menos? 30 minutos? 25 minutos. Ah, 25, 27 minutos. Quase não joguei. Então vai uma hora e meia mais ou menos mesmo. Porque o Zenit é 6 só, 6 hordas, né? Sei lá. Sim. E é fácil? O Zenith é chatinho no final, cara. Se vacilar no final já era. Não, vacilar no final é impossível, velho. Só mostrar. É só falar pra onde tem que ficar aí e GG. Manda o vídeo pro. Ah, não. Deixa... Manda o vídeo pra quê, cara? Eu mostro, eu sei. Eu vou mostrar, pô. É só ele seguir não, os caras. Já conhece. É, mano, não tem segredo não. Tem um bootcore. Ah, essa aqui, essa aqui. Mata tudo aí. Caralho. Esse boot arranca muito já. Ó, o ponto 50 aqui. Poxa, parece que não chegou aqui, ativou o mais boot. Nossa. Aff, mano. De novo. Porra, essas minas do caralho. Ixi, gente. Vou morrer contigo aqui. Eu vou caçar recursos. Não, antes de ativar, espera aí, deixa eu ir logo pra aquele cantinho, porque toda hora eles pedem pra ativar lá. Não, não vai ativar, vamos atrás de recursos, que só tem recursos. Mas ainda assim a gente tem. Pegar todos aqui os recursos. Tá? Pelo menos essas duas vezes que a gente já foi, o recurso é no mesmo lugar. Acabou as loot. Atrás de recursos. Ativa aí que eu vou pegar a coisa do bagulho aqui. Não ativa agora, não ativa. Sabe onde eles nascem, Exote? Exote aqui, ó. Onde eu tô, os boots. Os recursos vão atrás do caminhão, sempre tem um, cara. Atrás do caminhão. Vai ativar as clay, ó. O Dead, tu já viu ali atrás daquele caminhão? Ai! Tá ai, clay! Porra, vocês estão agora com imagens. Olha aqui, ó, olha aqui, ó. Vem aqui, ó, tio. Fala. Ah, vou usar não. Eu vou usar assim, foda-se. Sim, sim. Ó, quando nós vir nessa... Quando nós vir nessa, tu vai ficar aqui, ó. Tá. Aqui, ó. Vai nascer boot lá onde o Finn tá. Sim. Lá onde o Finn tá e aqui, ó. Aqui atrás também. Aqui não vai fechar aqui, mas aqui atrás também vai ter. Então. Tá bom. É só tu matar os daqui que vai nascer aqui. Tranquilo. Vem comigo. Aqui, que vai ser a primeira. A primeira é aqui. A primeira né, vai ficar aqui, ó. Tu vai ficar aqui, ó. Certo. Tá aqui tu mata os daqui lá em cima. Aí tu dá uma olhada aqui, atrás. Tranquilo. Tá as é, que é ver boot. Me mostra esse lugar que é. Tem o fuzileiro pega. Assim. Eu quero ver. Certo, tranquilo, tá de boa. Não tem essa de, ah... Que lugar pra ver? Não, Azote, explica aqui, também, aqui, ó. Aqui, ó. É só reparar onde ele tá atingindo aí, o girador e pegar. Essa daqui, ó, aqui também ou não? É, costa. Aí vem aqui, ó, vem aqui. Vem aqui. Nesse aqui... Vai ficar aqui, ó. Só pegando aqui na frente. Aqui na frente. Aqui dos lados, nas brechas. Ajudando o médico aqui, ó. Que o médico vai ficar aqui. Uhum. Aí vai ter um monte de boot vindo em cima dele. Então ajuda ele e pega na frente. Ajuda ele e pega na frente. Tranquilo. É isso, cara. Sem é problema. É fácil, mano. É mais fácil que introdução, cara. Agora que eu vi que é dois. Passou isso aí. Eu fiquei só pra você ter uma noção. Eu fiquei aqui em cima, ó. Fiquei aqui em cima matando os boots. Caralho. Aqui de cima. Vai ficar indo. É muito fácil, cara. Tá, vamos lá então, vamos lá, vamos começar. Vamos lá.
Peraí, deixa eu ver uma coisa só. Não, não, não vai ainda, espera. Tem muralha ali, tá certo. Tá vai, aí, pode Connor. Tô esperando vocês ativarem pra me pegar o aí fica aqui, ó, na frente comigo. Tem que ativar todos os geradores, esqueceu, né? Eu ativo daqui. Ah, vocês estão... ativo daí, vocês... vai sim. Ativo lá. Vocês estão indo até rápido, cara. Encontrem os três geradores da base. Ativa aí, sim, né? Já ativa esse aqui por último. Ativar aqui? Ah, já estamos 1h10 aqui já. Aí tu fica aqui na frente comigo aqui, só matando e já era. Agora tem que vir lá em massa, viu, Poma? Oi? É, matar, mano. Agora tem que vir aqui em massa. Matar aqui, é fácil, mas o bagulho é tenso. Eles tiram olha muito lá, mais dano vem, que os outros. Cara, os boot bons, rapaz. O foda é que é demolidor, spec, então o cara é 4, cara. Agora somou se tiver pouca bala. Tá vendo? O negócio pra ativar é sempre aqui, pera ó. Peraí, Poma, peraí. Toma mais dano que o normal. Ih, o Spec tá me mirando, cara. Mata o Spec aí que ele tá me matando. Vou fazer. Usa. Não tem nenhum. Tá com flash, pô. Ativa logo. Deve ter um Spec aí do seu lado aí, ó. Tô conseguindo ativar, não. Nem precisa ativar, vem aqui. Depois que nós matar tudo, tu ativa. Não vai ganhar nada com isso aí mesmo? Bora matar os dois. Não dá pra me ativar não, velho. Não tá dando. Tem muito boot aqui. Vou lá, Jair. Fica aí. Pega os do off aí. Opa. Eu já usei uma mão. Aí, quer dizer, pega. Peraí, Pom, cuidado. Nossa, olha os recursos. Ah, pô, tu atirou aqui. Consegue essa? Não, viado. Pega os do alto. Caralho, não dá. Caralho, viado. Tem um Spec Ops no meu brioco aqui, me comendo. Usa a moeda aí. Usa a moeda, todo mundo. Não vou ativar essa. Tá dando, não. Vai, precisa ativar, senão vem boot infinito. É, tá vindo boot até o. Boot. Não vai. Vai, Pom, ativa. Aí, ah, Poma, mano. Tá ficando sem vida. Pega o do alto, que não dá mais. De novo. Eu já usei uma moeda. Ativa, Connor. Vem. Tá. Tio, velho. Os dois calma, aí. Calma, Poma. Calma, que os dois tá perdendo life. Tá dando, tá vendo, caralho? Porra. Tá onde? Tio, ele tá aqui. Eu já usei moeda, vem cá, Dev. Vai morrer. Tu já usou as duas? Já, mano, eu tentei ativar essa porra. Ó, acho que agora acabou, velho. Tá conseguindo, Zot? Ó, acabou. Aí, ó. Aceite, velho. Vai dar o resto da porra. Corre lá, corre lá. Vai atrás dos recursos. Aí, valeu. Aí, acaba os boots. Você vai ficar focando em ativar essa porra, não, que acaba os boots. Ponto 50, ai, ponto 50. Calma, tira aí. Essas ponto 50 aqui tem que pegar, pega. Calma. Bora foco no ataque, aqui é tenso. Cara, o bagulho é louco, velho. Ah, nem senti outro mais. 50 aqui na frente, filho. Pega. Boa. Calma, tava errado. Olha lá, vindo lá, ó. Tô na janelinha aqui, tô te dando o cono. Ele morreu aí, mano. Pega aqui. Cuida, costa. Ah, tem um aqui que tá atirando muito, né? Boa. Nossa, pegou. Cuidado lá. Com o... Repara, rápido. Fim. Sim, calma. Ô, Fim, tu tem que pegar os pontos 50, cara. Sim, velho, tô pegando. Só que ô, eu tava Connor, fora. Fica matando os bichos das costas. Tô tentando. Quando tiver ponto 50 atirando no C, tu fala que eu pego, cara. Eu já falei. Não, velho, não é por isso. É que eu não tava aqui na hora que começou a pegar ponto 50. Aí, lá em cima, aí, agora... lá em cima, dois.
Tinha ponto 50. Viu, ó, agora? Não pode deixar posar lá. Ponto 50. Nossa, é muito spec aqui no fundo. Fica frio, vou pegar. Só me dá vida que eu pego. Vai. Aquela hora que eu tava vendo ponto 50 era o sub. Ponto 50, o spec atrás. Naquela eu tava pegando ponto 50, ajudando o ator também na porta. Não, mas aí era lá. Ponto 50 daqui, cara. Não era aqui que você tava pegando. Tava pegando daqui que eu vi. Daí dá pra tudo muito bem pegar de boa. Exato, me ajuda aqui. Oi? Só tu falar, ó. Tu vira aqui, ó. Ponto 50 tá tudo de costas pra mim. Peraí, vou ativar ali as coisas ali de matar o ponto 50. Mesma coisa? Agora é esse de trás, ó, aqui, ó. Vem pra cá. Vem pra cá. Aqui. Pega a porta aqui do fundo. Vai. Fica aí nos lugares aí onde você se encontra aquela hora. Eu vou ficar aqui em cima. De vez em quando tu vem dar um like aqui. Quando eu preciso, tu fala, Dad. Vai lá. Tem que ir lá destruir, ó. Vai lá. E o boot aqui atrás de mim, velho. Ned, eu não vou ficar olhando aí pra ti, tá? Quando precisar, tu fala. Tô indo destruir. Aqui é de boa esse round, que é de boa, velho. Ih, esquecemos do pé, velho. Tem que me dar pé aqui pra destruir. Tô indo aí. Cuidei. Tô mudando de algum lugar, velho. Não consigo saber onde é que é, não. É do sniper aqui atrás. Tem que olhar pela brechinha. Não consigo pegar ele, não. Fica de olho nessa brechinha aí. Vai logo, filho. Volta pro repara cara. Ele aí, repara. Não tem recurso. Repara. Vou reparar. Tô reparando. Reparei. Boa. Eu vou ter minha posição já. Volta na caçar recurso. Vem me dar um HP aqui. Ó, aí ó, ponto 5. Pera aí, ó, put aí, ó. Me pegou o escudeiro. Escudeiro, não, ó. Quando já a hora vai, quase vai, terminando, vai. Pega escudeiro, deixa o escudeiro, viu? Não, ele me pegou aqui, não tinha nem o que fazer. Aí, já. Levanta ele. Ele tem que ser um médico pra poder mostrar a posição pro Poma. A merda, os boots nascem do nada. Meu Dad, fica aí com o Poma. Isso, brota do chão. Tem uns buraquinhos no chão que ele sai. Deixa o escudeiro aí. O Poma vai pegar, ou o Dad vai pegar. Acho que não sobrou nenhum, velho. Sério mesmo. Corre lá pro outro lado. Não tem. Vem cá aqui, ó. Que é a 4. Não, acho que eu vou procurar recurso aqui. É a 4, mano. Vem, segue. É a mesma coisa. Não. Esse aqui é aquele que eu te expliquei lá. Uhum. Vou subir essa barricada. Sobe aí. Vou ficar aqui não. Aqui é muito foda. Aqui, não sei. Pra ordem. Ah, eu conheço essa aqui, quer ver? Esse boot bate com vontade. Não. Olha lá, os boot rolando de lá, tá vendo? Ah, agora eu sei. É aqueles boot lá, ó, que tem que matar, que são um bando de filha da porra. Tem recurso aqui na frente, mano. Recurso tem que ficar foi, de mano. Olho foi atrás recurso. Aí nas brechas que eu falei. Eu vou reparar antes que dê merda. Dano, ah, tá, agora eu vi de onde é que tem mais boot. Fica frio, agora eu me ligo. Se reparar, repara. Ai, bazu. Ô, Zot, é bom quando eu fico aqui, ó. Que nenhum boot pega ponto 50. Se nós não for o primeiro a passar isso aqui, né? Não duvido nada. Não, o primeiro eu acho que é o segundo.
Você vai ser o segundo a passar o... Nossa. Acho que o primeiro deve ser Scorpions. Já tá no 3 já, vocês aí. É. Já tá no 4. Só o Dao conseguiu. Vou usar a moeda. Pode usar. Eita. Aí do lado, aí do lado. Aí encosta, encosta. Tá de olho nas costas. Então, vai. Calma aí. É que, Dá bala pra ele aí. É que tem os de longe. Dá bala, bala pro sniper rápido. Né? Posão aqui na frente. Tá mandando pra caralho. Ó, cuidado, cuidado aí, ó. Cuida aí do lado aí, mano. Chegar um pouco da meia da metade aí, ó. Vocês podem usar aí. Que... Essa aqui só, essa aqui é a última. Falei que é fácil, cara. Tá, a gente sai no 4 de 6. Qual é o próximo? Agora é o... Próximo é ali na frente. Vem. Vai atrás do vídeo e segue rápido. Segue, sobe lá em cima aqui. Fica atrás do caminhão lá do lado. Ah, não, é o artilheiro. Vai lá matar o artilheiro pra vocês. Mata rápido, não tem recurso. Fala, tio. Vai ficar aqui, tio, ó. Ó, desse lado aqui, ó. Aqui, ó. Agachado aqui, encostado. Vai vir o aí da direita. Só de escudeiro. Só, só... É fácil? Essa parte aqui? De boa? É? Mas, mais ou menos. É, ativa. Comparado às outras. Porra, 600 kills, moleque. Você é louco, é que o Padal é vendido, quase. Nossa, metade dele. Pode vai, gente. Pode ser, vou. Um cintinho de ponta de lança. Isso aqui é um assassinato, mas hardcore, velho. É. Que arma que vai ganhar da, da Lug? Vai saber. Todo Crown. Todo de Crown, caralho, cara. Tô grandão. Por 7 dias, tô grandão. Caralho, meu, tô mais grandão ainda. Vou pegar o desafio das que eu não tenho, da pistola, tô quase lá. Nossa, eu passo o dia inteiro jogando. Todo mundo hit das costas. Posso. Vai, vai. Eles vão saber ou vai ter que printar o fim? Não, tá gravando aí, pô. Tô gravando, fica pronto. Mata ele, mata ele. Essa noite eu já renderizo. Mas printa igual. Não, mas eu acho que ele sabe, né? A Lug sabe. Printa igual, velho. Sei lá. Ele sabe, hein? Nós posta na página. Aqui, né? Acabar isso aqui, nós posta na página do Darkface Brasil. Brasil não. É, na Brasil e no da, da, no, do, da própria Lug. Boa, linda, tio. Vou dar vida pro tio. Ô, tô com 4, tô sem vida. Temos recursos, pai. Não deixa faltar recursos. Ó, tá acabando o recurso aí. Brinco, pega mais. Céu, vai ser mais fácil ainda o outro, sabe por quê, Ozote? A gente vai só usar o recurso pra virar logo o canhão rápido. Ô, vem! Nem procura recurso aqui, não, cara, caralho! Tamo com 23, já passamos. Cara, tendo nele que mata o bagulho. Talvez, você tem que me ensinar isso aqui, velho. Matar o bichão lá, velho. O bichão lá, velho. Eu mato ele e... Assim... Cara, o bichão já caiu. Enfim, vamos rápido, não vai dar pra ressaltar. Vamos, velho. Rapidão. Ah, já tem uma hora e 20 de vídeo, caralho. Ih, não deu não. Vamos rápido, porra. Vem. Reagrupa. Vamos, cara. Vamos, tem 24k cara. De... Bora. Vamos, caralho. Acho que não podia morrer essa parte. Tem um mech ainda. Entrar na minha toca aqui, ó. Você segue os caras lá. Não, deve ficar tudo junto. Aí na hora que for pra seguir os caras, ô tio, tu vai lá seguir eles. Quero cair. Tá, eu sigo eles. Tu vai junto pros campos. Oh, eu achei que eu ia cair na primeira vez. Eu pulei só de saliente pra ver se ia cair. Não cai, não. Caralho. Pensei que cair. Tá, cadê? Cadê? Eu quero seguir onde, velho. Aí, tô perdido. Vou morrer. Na esquerda já vai ter boot. Corre lá pra esquerda. Eu vou seguir o Conan, velho. Pra esquerda. Vai pra esquerda, que tá lá na minha frente. Mas eu acho. Vai, vem. Tô seguindo o Dead. Vai, que quem destruiu aquela hora os negócios já destruiu. Rápido. Eu vou tirar, vai, pega os dos altos com nós, ô tio. Só foca no, tá, no vai. Alto. Tu gira, o Conan. E vai vir da direita aí, e ó. Se ajuda. Cara.
pode ir rapidão, tipo, coisar e dar, esperar não. Vai ter que rodar de qualquer jeito, né? Deixa eu filha da puta. Eu espero na hora do Mac. Não, como se... Destruico. Precisa de bala, vou dar bala pra todo mundo. Fica pra... Não consigo matar ninguém. Foca de pegar os do alto. Usa mais. Do alto, foca no alto. Não usava não, velho. Tá de boa. Vamos rápido, a energia acaba aqui. Vai mais uma ainda. Mais uma ou mais duas? Mais uma e o... Mais, mais uma e depois espera. Ô tio, do teu lado. Obrigado. Dá bala, mais um ainda. Tô morrendo. Dá bala, Tocha. Oh, ok. Só segue lá, os caras. Usa recursos, cara. Tem recursos, usa recursos. Pera aí, ele destrói logo essa desgraça aí. Me levanta. Tem recurso, eu tô aqui em recurso neles, cara. Eu gastei recurso pra caralho já. Pô, se o cara não tiver recurso, o cara tem que esperar pra... Caralho. Foi tira, mais? Tira carai. Vai lá com eles, tio. Onde? Vai lá com os caras lá. Ô, eu vou girar aqui e tu ajeita aí, tá? Tô com 10. É, fica aqui, nesse lugarzinho. Tá. Ele vai atirar e o Mac vai cair. Calma aí. Vai. Tá certo? Oi, Dead. Tudo bem? Tudo. Agora é com azar. Ele vai dar um pulo ninja. Vai aparece agora. Vai, derruba. Passa. Tá caralho. Vamos rápido. Caralho. Boa. Pensei que era no hard, velho. Boa, tava na dura, cara. Empurra essa porra, era, caralho. Vem. Porra, caralho. Porra, cara. Vem, porra. Porra. Aê, caralho. Boa, 30, mano. Não, passou. Conseguimos, porra. Easy, moleque. Aí sim, hein. Ó, a gente foi um dos primeiros, velho. Acho que... Nossa, velho, olha aqui, caralho, olha que foda, filho. Cara, ô, velho, agora eu vou printar até o negócio. É, eu tive que printar, véio. Eu tô gravando, eu tive que printar de tão foda que a fita é. Que isso, claro. Ó, vou printar aqui. Ai, vocês cadem, XP, velho. Chupa hackers. Chupa hackers. Boa, tio. Oh, só 13k, mano. Isso não vale, não, velho. Pensava que era uns 20, velho. Até assassinato dá mais, velho. Chupa, hacks. O assassinato tá mais do que isso aí, que é uma hora e pouco, velho. Assassinato é só 4 minutos. Ah, molecão, isso que é line. Aí, porra. Sem vipão ainda, velho. Que droga. Carrega, cara. Quer saber que eu ganhei, porra? Quem não quer, né? Skin D? Skin. Boa, sniper. Valeu aí. Sniper, mano. Ganhei. Coloca aí. Ganhei de alguma coisa. Moleque. Caralho, moleque. Calma aí. Óbvio. Falei que não ia passar essa porra, porque não ia passar essa Mas porra. Mas ia passar essa porra, rapaz. Cadê, Fizz? Coloca a tua fita aí. Nossa, velho, que fita foda, viado. A gente vai lá. Caralho, moleque. Todo mundo chama ele de copeiro.